Salve, salve! Começando mais um Na Rua com a Surra. E o papo de hoje é exatamente esse: retrovisor de moto. Quais são os tipos de retrovisores? Qual é a legislação? Qual é o diâmetro permitido? Um papo muito importante para você, meu amigo motociclista. Começou mais um Na Rua com a Surra. E vamos falar de retrovisor hoje para motocicleta. Fala, Josué! E aí, beleza? Bem-vindo na Rua com a Surra. Hoje começando falando desse item de segurança, né, Josué? Isso. Só que não pode faltar na moto, certo? Exatamente. E ó, e falando em itens de segurança, gente, é item de segurança. Tudo bem que muitos falam, ah, acessório, mas não é. É obrigatório, tá? Boa. Obrigatório. Josué, qual que é o diâmetro que tem que ter, que pode ter, maior e menor aqui para cada retrovisor? Então, muitos aqui no máximo você pode chegar até 9,4 milímetros, tá? Menos do que isso, pode ser multado, é perigoso, você perde muita visão. Então, o ideal é sempre no máximo aqui de 9,4, o máximo. Menos que isso é proibido, tá, gente? Boa. Proibido. Legal. É, eu tô vendo que tem vários retrovisores aqui, certo, Josué? Cada um para um tipo de moto, para uma marca específica. Eu consigo colocar um retrovisor de uma outra marca na minha moto? Na verdade, falando muito assim, eles são universal. Existe muito padrão de motos que são invertidos, a rosca 8mm, mas não. Dá para adaptar, dá para colocar. E hoje em dia tem muito design diferente. As montadoras hoje em dia pode ver que cada uma especifica um jeito diferente. Formato, design, que fica legal a sua moto, que dá pra deixar super esportiva, do jeito que você quiser. Agora, Josué, me chama a atenção aqui a grossura da haste. Por que que tem umas mais grossas? Tem uma que você separou pra gente, que é uma mais fininha. Conta pra gente. Então, exatamente essa dica que eu vou dar pra muitas pessoas que não sabem. Algumas hastes, no caso, ela vem mais fina. O ideal pra essas hastes aqui é a moto com pequenas cilindradas, que não tem tanto arranque, não tem tanta vibração. Eu indico para vocês, se tiver uma moto maior, sempre comprar com a haste um pouco mais grossa. Ela diminui a vibração e dá a melhor visualidade para você andar com a sua moto mais segura. Consegue ter mais estabilidade, então. Exatamente, né? Uma moto mais estabiliza potência. Bem melhor. Indicado mais para moto mais para cima cilindrada. No ideal, até 250 cilindradas já é ideal. Já tem uma haste mais grossa. Agora, uma coisa que a gente estava conversando nos bastidores, que é o ajuste. Como é que funciona isso aqui? Isso, gente. Isso aqui eu vou dar dica para muita gente que pensa, ah, é simples, eu sabia, mas não, nem todo mundo sabe, tá? Quando você, o seu retrovisor, tiver pouco solto, já que ela mole, sempre tem um reajuste aqui, ó. É coisa simples, mas ó, se você apertar, ele fica mais preso e não precisa trocar o retrovisor. Boa. Tá bom? Show. Uma dica simples aí pra vocês. E agora eu queria falar também sobre tecnologia, porque a gente, quando olha retrovisor de carro, tem retrovisor de carro que tem o pisca, da seta, tem retrovisor de carro que tem já câmera. Já chegou essa tecnologia para as motos também? Então, na verdade, a tecnologia existe, tem muitas poucas pessoas que estão usando. Mas falar a verdade, assim, muitas pessoas não estão curtindo ainda. Às vezes, muita moto 600, 1000, que no próprio retrovisor tem os piscas de LED, tá? Mas assim, hoje em dia tem vários acessórios que você pode colocar até LED no próprio retrovisor. Legal. O pisca pode acender junto, entendeu? Quem sabe aí, algumas empresas estão tentando elaborar, dá certo no mercado e vende aí para dar uma crescida. Legal. Muitas dicas aqui para vocês hoje sobre retrovisor, item de segurança na moto. Tem que estar em dia, não pode estar quebrado, tem que estar ali pronto para uso, né, para ficar atento. Agora, tô parado aqui no semáforo, estou na minha moto, certo? Certo. Muitos falam também que é legal eu olhar com o olho também antes de sair. Exatamente, exatamente. Quem já fez e já recebeu várias dicas, assim, retrovisor, é legal, show de bola, mas nada substitui aquela olhadinha marota de segurança, que é bem, bem legal, porque assim, muitos cursos, muitos lugares, sempre explicou que isso, além do retrovisor, por segurança, tá, gente? Sempre dá aquela olhadinha marota
para ver se vem com segurança, beleza? É isso. Bom, também tem aqueles motociclistas que tem uma mania, que é para a moto, estacionou, tira o capacete, né, Josué? E aonde que ele coloca o capacete para descansar? Sempre no retrovisor, sempre no retrovisor. E aí, o que que acontece? Uma dica importante, né? Uma dica importante que é... Tirou o capacete do retrovisor, colocou o capacete, tem que lembrar de ajustar o retrovisor. Tem que lembrar de ajustar o retrovisor. Você, sempre quando sair na moto, sempre que você tenta ver se você tá com a visão plana em questão nos dois retrovisores. O item de segurança, questão, porque retrovisor você sabe, qualquer hora você pode olhar, o seu campo de visão não está viável para você ver, você pode acontecer algum acidente, você não conseguir sair rápido de uma situação de um carro que esteja rápido atrás. Legal. Sempre, sempre olhe na hora de você sair na moto se você está com a visão plana nos retrovisores. Ajustem. É isso. Boa. Porque segurança na moto é importantíssima. Muito, muito. Agora muito. Tem um negócio legal também que a gente pode fazer hoje no retrovisor, que é customizar, né, Josué? Por exemplo, se a minha moto é verde, eu consigo envelopar todo o retrovisor aqui. Exatamente. Atrás. Não tem regra. Você pode fazer vários tipos de customização. Outra coisa que eu ia te falar pra vocês, tem muita gente que gosta de vidro que ele vem colorido também, tá? Você pode ter às vezes aqui, ó, tem um, dois, três que o vidro pode vir azul. Já vi uns com vidro verde. Isso está dentro da norma? Está dentro da norma, sem problema nenhum. Ou se você quiser, no caso, envelopamento também. Pode envelopar, pode colocar ele verde, pode colocar... Porque assim, acaba o item de segurança sendo um acessório bonito para a moto, entendeu? Show de bola. Bom, tem várias coisas, né, que a gente tem que ficar atento e que também dá para fazer com o retrovisor. E tem uma última dica que a gente vai passar aqui para vocês, que são os dois tipos de espelho, né? Você falou de cor, mas também tem o espelho que a gente consegue enxergar. Isso, isso. Muita gente às vezes não percebe, mas a maioria das montadoras já vem de fábrica, tá? Mas não é uma regra em si. Tem retrovisores que chamam retrovisores convexo, que no caso convexo. Que o lado esquerdo, você olha tradicional, o lado direito, ele amplia a sua visão. Então você vê uma visão mais ampla de quem os carros que estão mais longe, para você ter mais segurança. E aqui você tem um retrovisor tradicional do lado esquerdo. Boa. Esquerdo tradicional, lado converso. Muita gente às vezes não gosta. No caso, gosta de os dois tradicional e vice-versa. Só que não é uma regra, tá, gente? Vem nas montadoras, mas você não necessita usar. É uma boa dica também. Valeu, garoto. Então é isso, hein? Passamos dicas importantes aqui. Certo. Tamanho de retrovisor, tipo de retrovisor, tipo, envelopamento, legislação. E agora é só você ficar atento aí no seu retrovisor. Entrou na moto, sentou na moto, ajusta o retrovisor e tem aí uma pilotagem com segurança. Valeu, tamo junto? Tamo junto. Então, ó, vem com a Surraia. Vem com a Surraia.